E agora vamos ver o comentário de Josias de Souza, que fala direto de Brasília. Jair Bolsonaro elegeu-se presidente enrolado na bandeira da lei e da ordem. Na cabeça do eleitorado, sua imagem confundiu-se com a das Forças Armadas. Eleito como cabeça de uma chapa puro sangue militar, o capitão compôs um governo apinhado de companheiros de caserna. Cercou-se de generais no Planalto, espalhou oficiais pela máquina pública. Descobre-se agora que a volta da farda ao poder não está fazendo bem à imagem dos militares. Pesquisa inédita do Ibope, divulgada pela revista Piauí, revela que caiu 13 pontos percentuais a proporção de eleitores que acham boa ou ótima a ideia de um governo militar no Brasil. Em janeiro, quando Bolsonaro tomou posse, 62% dos brasileiros sonhavam com a presença dos militares no poder. Neste mês de abril, a taxa caiu para 49%. Ainda é alta, mas o tombo é expressivo. No mesmo período, a popularidade de Bolsonaro despencou 14 pontos percentuais. Impossível deixar de associar os dois movimentos. Prestes a entrar no seu quinto mês de existência, o governo Bolsonaro já apresenta pontos de ferrugem. Exibe sinais de um fenômeno que, em linguagem aeronáutica, é chamado de fadiga de materiais. Se o governo fosse um sucesso retumbante, a imagem dos militares iria às nuvens. Se a gestão é caótica, o prestígio da farda afunda junto com o prestígio do presidente. Ironicamente, dois personagens da estima de Bolsonaro contribuem para estilhaçar a boa fama das Forças Armadas. O polemista Olavo de Carvalho, guru do presidente, dedica-se a desqualificar os militares que cercam Bolsonaro. Carlos Bolsonaro, o filho 02, realiza nas redes sociais uma campanha difamatória contra o vice, o general Hamilton Mourão. Nasci para ser militar, disse Bolsonaro dias atrás. Mourão já declarou que Bolsonaro é mais político do que militar. Logo, logo, as Forças Armadas farão questão de recordar que o capitão deixou a carreira prematuramente, marcado por uma prisão de 15 dias, por indisciplina. Boa noite.